saudade de sentir a presença de Deus, está querendo sentir de novo aquele carinho, aquele abraço do Espírito Santo, e fala: Senhor, eu estou aqui dentro, Senhor, te buscando, e às vezes aqui dentro, Senhor, eu não consigo sentir a tua presença, Pai. Eu me abro para ti, Jesus, e eu não consigo. Mas Deus manda te dizer, meu querido, que é para te tirar as dúvidas do coração. Porque Deus manda te dizer, meu querido, que Ele vai fazer o que Ele bem entender da tua vida, na hora que Ele quiser. E não há inimigo e barreira alguma para impedir isso. Porque tu é uma joia preciosa para Deus. O jeito que Deus te vê é lindo, é maravilhoso. Sinta Deus de todo o coração. Não deixa dúvidas. Aleluia. Se meia-noite a solidão se aproximar e você sentir que a depressão quer te pegar, faça um convite a Jesus, que Ele vem te socorrer. Se todas as portas se fecharem pra você e não vier meio caminho pra você, faça um convite a Jesus, que Ele vem te socorrer. Olhe para o campo e as estrelas do além. Veja que Jesus cuida de tudo muito bem. Saiba que você é importante, mais do que qualquer